Olha aí, gente, tô aqui chupando um geladinho, ó, lá da Daniela. Esse aqui é de morango, gente, é uma delícia. Uma delícia, gente. Bom dia, gente. 6h46 da manhã, ó. Como vocês estão? Estão bem? Bom, gente, antes do pintor chegar aqui, hoje é o último dia, hoje ele vai pintar, tá? Eu vou mostrar pra vocês o que ele fez no segundo dia. E aí, praticamente vocês não conseguem ver muita coisa não, porque é branco, né, gente? Mas eu consigo, tá bem mais branco agora. Vou mostrar pra vocês. Curte esse vídeo, se inscreva no canal se você não for inscrito ou inscrito. Acabei de acordar, por isso que eu tô assim. Vou mostrar aqui o meu quarto pra vocês, gente. Ó, ó o tanto tá mais branco. Acho que dá pra vocês verem, né, gente? Olha. Bem branquinho, né, gente? E ainda falta pintar, hein? Que foi só lixado aqui. Aí, gente, ó. Eu consigo agora ver aqui, ó. Quanto que a parede fica lisinha, gente. Olha isso aqui. Lisinha, lisinha. Meu Deus. Olha, acho que vocês não tiveram paciência para assistir o meu último vídeo, que eu mostrei aqui, de trás aqui, ó. Vou colocar aqui a lanterna. Ó. Isso aqui é de trás do guarda-roupa, tá vendo? Gente, tão branquinho, gente. E a parede lisinha. Meu Deus, nossa, valeu super a pena o investimento aqui já, gente. Olha isso, esse aqui era o meu quarto, hein? Gente, com meu guarda-roupa assim escuro desse jeito, se eu fosse colocar qualquer cor aqui, ia ficar super pesado o ambiente. Então foi melhor não ter colocado nenhuma cor mesmo. Enfim, gente. Olha o outro quartinho aqui. Bem mais branquinho também. A parede, gente. Ó, eu queria que vocês vissem assim, colocassem a mão tanto que tá lisinha. E lembra que isso aqui, essa parede aqui, ó, foi construída, tá vendo? Foi bem melhor eu ter pago pra alguém fazer isso, porque eu não ia dar conta de fazer desse jeito assim, não ia mesmo. Ó, tão gostosinha, gente, ficou lisinho, ó. Nossa, compensa super mandar amaciar as paredes. Ó. Valeu super a pena o investimento, gente. Valeu, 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 valeu. Muito bom mesmo. Ainda falta pintar, hein, gente? Gostei muito. Agora, esperar ele chegar aqui, né? Que hoje é o último dia dele aqui já. A tinta tá aqui, ó. Futura. Branco gelo. Agora já é um pouquinho mais tarde, gente, é 8h07 da manhã. O pintor não chegou aqui até agora não, mas eu já aguei aqui minhas plantinhas. A florzinha de ontem já acabou já, mas tem vários outros botõezinhos aqui, tá vendo? Aguei as outras ali. Lavei aqui umas loucinhas, ó, que tava aqui sujo, lavei já. E tô esperando o pintor chegar, né? O pintor chegou, gente, tá lá dentro e ele tá lixando ali, tem bastante pó saindo. Olha o dia.
Gente, aí tirei as... Nossa, até meu celular tá cheio de pó, vixe, Maria. Aí tirei a outra plantinha daqui, ó. Essa aqui afasta aí pra cá. E aqui ainda bate uma sombra ainda, ó. Aí deixei esse aqui, ó. Na parte de sombra, tá vendo? Agora ele vai pra frente. Eu só não queria deixar ele aqui no canto. Mas quando for colocar a porta aqui, né? Aí tem que ver pra onde ele vai. Esse aqui é enjoado demais, nossa senhora. Enfim. Lá no fundo também catei as bostas já do quintal do cachorro. Dos cachorros, né? Coloquei aqui pra eu jogar ali de fora depois. Ó o dia. 9h52 da manhã, gente. Coloquei aqui uma roupinha e tô saindo que eu vou lá no centro. Esse vizinho aqui meu, ó. Rebocou aqui a casa dele. Ficou bom, né? Fiz até um negocinho ali pra plantar, ó. Bonitinho. Tô indo lá pro centro. Já estou voltando pra casa, gente. Aqui é o Polivalente, ó. Uma escola bem famosa aqui da minha cidade. Já estudei ali. Voltando pra casa, eu estou... Essa primavera é tão bonita, né? Foi bem rápido, gente. Eu só fui lá no senhorzinho... Que consertar as coisas, né? Eita, ver se o meu liquidificador tinha ficado pronto, mas ele falou que não. Você trouxe aqui ontem? Como é que aqui tem pronto já? Enfim, é porque eu tô precisando, gente. Preciso do liquidificador porque eu tenho alguns projetos na minha cabeça. Enfim, e o dia que eu fui lá mexer com o liquidificador já era para planejar o próximo projeto meu, entendeu? Enfim. Aí ele falou assim, ele, não peguei aqui seu número, quando tiver pronto eu te ligo. Eu falei assim, então tá. Até que não foi sem educação dessa vez não, porque tem outras vezes que só por Deus. Enfim, e passei também pra pegar o dinheiro pra eu poder pagar o pintor, né? Que o pintor tá lá em casa terminando. Branquinho, branquinho, branquinho ele ficou, gente, de ficar lixando as paredes. Aí, enfim, me deu até dó dele. Aí ele falou assim que vai, teve uma de vocês, acho que foi a Lourdes, que falou assim que ia fazer bastante poeira também, né? Enfim, aí ele falou assim, eu falei pra ele que eu ia lá pro centro, né? E ele falou que ia terminar lá, ia na casa dele tomar banho, que depois faltava só pintar, que daí tá pronto. Nossa, gente, vocês precisam de ver a textura, assim, da parede. O tanto que tá, assim, lisinha, lisinha, lisinha. Nossa, que diferença, a diferença é muito grande. Enfim, aí passei na lotérica, peguei o dinheiro e agora tô indo pra casa, certo? Aí já aproveito e já mostro pra vocês que é a penúltima fase já, tá praticamente pintado já os quartos. Falta só... Está lixado, né? Falta só pintar. E ele falou assim que 2, 3 horas da tarde ele termina. E agora é 11 horas. Enfim. E já tô bem grato já aos quartos. Ficaram bem bons assim. Enfim. Ai, ai. Aí tô indo pra casa aqui agora. Esse aqui é o Polivalente, ó, que eu tô passando, gente. Curte esse vídeo, se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. Tô só um pouco assim preocupado com a minha vida, como é que eu vou fazer com a minha vida e com as coisas, mas enfim, preocupações de pessoas normais. É isso, gente. Tô indo pra casa. Já tô bem próximo aqui de casa, gente. O matinho aqui já tá bem verde. Aqui é onde pegou fogo, né? Cheguei aqui em casa, gente, olha só, eu tinha limpado aqui hoje, não sei se deu pra vocês ver certinho o pó que tá aqui, ó. É porque ele tá lixando. Vou mostrar pra vocês, então. Ele falou que ainda vai sobrar um galão ainda de massa, né, que daí eu aproveito sozinho e eu passo aqui mesmo, que essa parede eu vou mexer nela depois, né. Lixadas e falta só pintar as paredes agora, viu, gente? Só. Mostrar pra vocês. Curte esse vídeo, não esquece de curtir esse vídeo, não deixa o like nesse vídeo e se inscreva no canal se você não for inscrito ou inscrito. Vamos lá então. Ó o pó aqui, gente. Pera aí que eu vou ligar aqui a lanterna que ilumina melhor a câmera. Ó o tanto de pó que já saiu. Olha, gente. Lixou, né, gente? Aqui ele já terminou, ó, falta só pintar, como eu já falei pra vocês.
Gente, a textura assim da parede, nossa, ficou tão lisinho, gente. Eu achei isso incrível mesmo. Muito boa mesmo. E ele mesmo foi catando um pó do chão assim, ó. Isso aqui é tudo pó que ele tirou. Ele já deu uma empurrada no guarda-roupa ali. Olha o que é pó aqui em cima, vixe, Maria. Eita, nossa senhora. Nossa, olha só, gente, lisinho, ó. Que maravilha. Parece que o chão ficou até mais limpo. Ó. E olha que tá pintando, hein? Tô achando incrível, gente. Olha só isso. Que coisa, né, ó. Gostei bastante. Olha, nem parece que ele foi quebrado para fazer uma porta, né, gente? Não dá nem para ver o sinal mais. Parece que sempre foi assim a casa. Ah, coelhinho, como é que você ficou cheio de coisa, hein? Cheio de pó. Gostei, gente, do serviço dele. Ó. E daí agora falta só pintar, gente. De tarde ele já termina, gente. Tô satisfeito, viu, gente? Pra falar a verdade pra vocês, eu pensei que iria ser mais um problema assim na minha vida. Porque ele tem alguns históricos assim de ser um pouco enrolado com o serviço, gente. Até ele trabalhou com uma conhecida minha, que ele demorou 3 meses para entregar o serviço, que era só um grafitado na parede. Às vezes era porque ele tinha bastante serviço, né, gente? Mas aqui ele está cumprindo com a palavra dele. Aqui para mim ele está trabalhando certinho. Veio os 3 dias certinho. Hoje ele chegou, era 8 e tanto. Pensei, nem vai vir hoje. Pensei que comigo, né? Porque por causa do histórico dele que eu já sabia, né? Mas enfim, graças a Deus veio, né? Certamente precisando bastante do dinheiro, né, gente? E tudo deu certo. De tarde agora ele pinta e amanhã eu mostro para vocês os quartos pintados. Tá bom? Pintado, finalizado. É isso, gente. Então é isso. Curte esse vídeo para mim se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. Gostei bastante, gente. Ainda bem que eu investi o meu dinheiro nos quartinhos, na pintura dos quartinhos. Graças a Deus. Curte esse vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito ou inscrito. Um beijo, gente. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau! O povo tava falando que você cresceu. Cresceu, né, Purple? Tá bem grande. Arra, Purple!